tem que ter um clássico. Nossa, tem tantos, né? É a Garota Vizinha, do bairro Vizinho, sabe quem é? Né? É a Garota, né? Tem o Nosso Corcovado, né? Tem aquela música que só tem uma nota só o tempo inteiro, assim. Né? Aqueles que vieram, sei lá da onde, sejam muito bem-vindos ao Rio de Janeiro, né? Ver o galeão aí da janela do avião. E agora? Como é que faz? Escolhe uma. Posso deixar a responsabilidade para vocês? Não, ninguém se habilita a escolher uma música. Eu sou a Sônia Bárbara. Sou a Sônia. E agora? E agora? Tem um morro, ó, tem um morro, né? Apresenta nossas favelas, nossas comunidades. Yeah.
nos vejas de um jogo. Eu não te quero, eu te quero mal. Essa calma que vem você custou as contas que contei. Eu tenho mais de 20 anos. Eu quero as cores e os colírios pra meus delírios. Estou ligado no futuro. Dos limites do corpo, quem nada mata. Ooh.
cheiro de um sol.